estão sob fogo pesado. Atenção, temos atividade inimiga. Aquele cara já era. Temos atividade inimiga. Em posição agora. Deitei ele. Aquele cara já era. Vamos acabar com isso. Forças inimigas neutralizadas. Ótimo trabalho. Defendam os transmissores de rádio a qualquer custo. Ele se foi. Fiquem perto e me acompanhem. Isso é tipo peidar num vendaval. Temos atividade inimiga. Marcando posição agora. Homem ferido. Ferido.